desafio que era para ter sido lançado, inclusive, no Dia das Crianças, sabe? Mas teve alguém que me deu o bolo naquela semana e não gravou comigo. Então, nós vamos fazer hoje o quê? Eu desafiei ela a copiar uma maquiagem minha ao vivo. Tipo, não é assistindo o tutorial, não. É tipo, agora eu vou fazer e ela vai ter que fazer igual, beleza? Então é isso. Se você gosta desse tipo de vídeo, gosta de vídeo de maquiagem, não deixa de se inscrever no canal, de deixar aquele like. Me conta aqui nos comentários, né, o que vocês acharam desse vídeo, E se se querem querem mais? mais, tá? E partiu fazer esse vídeo, fazer esse tutorial, enfim, que até eu tô com medo do que vai dar. Bom, vou começar esse tutorial com o quê? Com um primer para fazer minha pele. Eu vou usar isso, derruba o espelhão, quebra tudo uma vez. Como faz? Passa assim na mão, não é massa? Que nem se fosse passar creme? Eu não sei tanto que é. Aí, e agora você espalha no seu rosto. É com a mão assim, não é com a ponta do dedo que eu passo? Vou usar a base da Pausa para Feminices porque eu quero usar ela hoje, porque essa base não é das minhas favoritas, porque ela tem uma cobertura muito grossa e eu acho um tanto quanto desconfortável, Quer que mas eu pegue o outro? tem um espelho lá atrás, por isso que eu tô olhando lá pra trás, tá? Não me matem. Eu passei onde você passou. E agora você espalha com a buchinha. Qual parte? Eu tô usando essa daqui de baixo. Qualquer uma. A parte que você achar que ficou melhor pra você fazer isso. Essa base fica bonita na pele, tá vendo? Você fica com uma pele que ninguém bota defeito, né? Vamos combinar. Eu não sei espalhar isso. Vou passar o corretivo da Ruby Rose nas orelhas aqui, ó, para dar uma iluminada. Pronto, top. Como que passa isso? Olha aqui. Você também passa na frente. Você faz também uma arvorezinha assim na testa? E o pó da Vult. Vou misturar esse mais vermelhinho com esse mais frio, que eu gosto de quando misturo os dois pro contorno. Tá. Pó de contorno. Vai do lado de lá. Aqui. E aí você vem esfumando assim, ó. É. Pó de contorno do lado de cá. Tira o espelho pra elas verem o que você tá fazendo. Olha no espelho, sei lá como. Iluminador com blush, mas mesmo assim ficou um estouro. Deu errado. Você tem que aumentar essa sobrancelha? Não. A sua sobrancelha você tem que fazer do jeito que você acha que ela é. Mas eu não tô com espelho. Tá. Eu vou necessitar disso, tá? Porque eu fiz errado, eu acho. Mãe, eu fiz bom. Então, eu não sei fazer isso. Como que faz isso? Jesus, apaga a luz. Ela não é do jeito que eu gosto. Ó, vou começar o olho esfumando com esse blush. Ai, quase! Com esse blush laranjinha, que é o Peaches da MAC. Aí aqui. E aí eu vou marcar o côncavo. Esfumando com ele para ele criar uma base pro degradê nosso. E eu tinha a sombra marrom. Aconteceu um pequeno desastre. No olho, acho que eu sou boa. E vou marcar mais aqui o meu côncavo com ele. E
como ela pediu, eu vou fazer o cut crease, né? Vou pegar o pincel aqui e vamos lá. É assim, não é? Você fez quase ali. É. Aí eu fiz que nem você fez. Só não esquece de esfumar o final, porque eu esfumei o final. Eu vou me ferrar nessa parte. Você faz pra mim? Não. Não vou passar mais nada aqui embaixo. É assim que faz isso? Olha! O quê? Ficou bonito, fecha o olho. Ficou bonito. Mas eu quase fiz daqui dentro do meu olho. Ela tampa toda hora com o espelho. Vocês estão vendo muito o que ela tá fazendo, né? Eu fiz errado hoje. Contando isso. Muito, né? Porque você tem que fechar o olho, não é de olho aberto. Mas esse daqui eu fiz de olho aberto. Milagre. Falta a máscara de cílios. Jesus. Eu não sei maquiar, eu sei que tá feio. Foi por pouco que ela não acertou nessa maquiagem. É bem pouco, assim. Vocês vão ver que o delineado foi o que mais cagou nessa maquiagem. Ai, que susto. A minha cópia. Essa é a Giovana. Fecha o olho. E aí? Viu? Ficou assim a maquiagem. Eu particularmente acho assim que ela cagou no delineado, porque ela tentou fazer de olho aberto, né? Fecha o olho. Esse delineado, olha o outro. E o batom que você sei, a maquiagem em si é pesada pra sua idade, então talvez seja isso também que eu tô estranhando. Mas eu acho que pra quem não tem o hábito de se maquiar tanto, até que rolou, né? Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, não esquece daquele like pra gente, de se inscrever aqui no canal e de deixar aquele comentário maneiro pra gente. E tá? Se inscrever no canal e ativar o sininho. Até o próximo vídeo.